Salve família, daqui fala o vosso boi preto tipo corvo e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, pá. No vídeo de hoje eu vou reagir ao maior sucesso do Kuduro do momento, que é a música do Balilson BCC, intitulado Bad B. Olha, assiste esse trecho aí antes de eu entrar no react. Mas afinal de contas, quem é Balilson BCC? Segundo a entrevista que ele prestou ao I Love Kuduro, o Balilson BCC é um jovem morador do bairro do Prenda. E ele disse que fez essa música em alusão, né, ou em alusivo ao seu amigo Bad B, que infelizmente já não se encontra presente com os vivos. Bad B, descanse em paz. Antes de eu entrar no react, eu quero te pedir aquele favor de sempre. Se inscreve aqui no canal e deixa aquele teu like, joinha, gosto, chame conforme tu queira, mas deixa aqui que isso aqui é muito importante para me motivar, pá. Sem mais delongas, vem comigo aqui, vem, vem. Pronto, já começou aqui o vídeo do Balilson BCC, Bad B, filha da boa. Oh. Toma lá, que aqui. Quem mandou Bad B? Qual é, nega, cara? Che, toma lá aí. Aí sim, gostei do início, gostei do início. Engolando, inovando, motion design, da hora. Não dá pra ler direito. Vamos seguir, vamos seguir. Vocês viram esse menino aqui com aquele sorrindo pros caras dançando? Isso é muito eu quando alguém ia fazer vídeo na minha frente. Ficava igualzinho esse moleque aqui do lado esquerdo, aqui, lado direito pra mim, esquerdo pra eles. Vamos lá, vamos seguir. Se vocês não viram, eu tô aqui pra isso. Eu vou vos mostrar uma coisa estranha aqui que vocês não viram. Ó, aqui, ó. Olha a cara. Esse menino. Não, aqui não. É aqui, ó. Ó, esse cara aqui de azul aqui. Esse cara aqui, se estivesse aqui no Brasil, com certeza tava pensando no 38º ou então na 38ª parcela do financiamento que está atrasado há 2 anos. Olha, se ligam na cara desse cara. Mano, ele tá muito fora do lugar que ele está. Ele não tá naquele exato momento aí. Eu acho que só tá aí é o corpo dele. Porque a alma, esquece, não tá aí não. Toma, vocês viram aqui, ó, minha dúvida aqui do princípio do vídeo foi respondido. Ó, aqui. Então ela tava escrito blusinha, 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 alguma coisa parecida. Respondi. Oh.
esse moleque aqui, ó. Se liga. Ó. Esse senhor aqui, ele não gostou da maneira que o moleque pegou nas costas dele. Vocês vão concordar comigo agora que vocês verem aqui de novo. Ó aqui. Você, volta aqui de novo, oh, se liga. Cara da senhora. Liga a cara da senhora. Essa senhora aqui olhou pro menino de tipo, hein? Segurou pra ele, aí ela disse assim: ô seu filho da puta, me toma! Ela. Por a cara desse moleque aqui. Eita porra! Eu não sei se digo, não sei se digo se ele for mais feio ou se tá feio. Que parece que ele ficou bravo. Eu acho que ele ouviu xingando melhor na cara que ele me olhou. Se ligam, todos os que ele me olhou. Carambas. Desculpa aí, desculpa, moleque. Boa música! Prontos aqui, acabamos aqui com mais um react aqui da música do Balilson PCC intitulado Bad Bad. Se você gostou desse quadro de react, deixa aqui nos comentários e diga qual música, qual kuduro que queres ou qual que estilo de música queres que eu reaja. Deixa aqui que talvez eu reajo a música de vocês aí. Beleza? Eu tenho algumas dúvidas aqui que só o Balilson BCC consegue me responder. Primeiro, começando, por que o título da música seria Bad B Tá Maluco, sendo que Bad B faleceu? Ele tá maluco. Como assim? Eu não consegui entender mais ou menos o título da música pelo conteúdo expresso, né? Se dizendo que ele tá morto, como é que ele estaria maluco? Como é que uma pessoa que tá morta pode estar maluco? Bom, isso é uma dúvida, tá? Não me leve a mal, não me ofendam nem nada. E outra é... Pessoa tava muito feliz, estava muito alegre, né? Prestando uma homenagem fúnebre. Mas enfim, né? É só uma dúvida minha que eu quero tirar. Nada contra, nem nada. E já aqui parabenizando você, Balilson, né? Eu chamo Balilson. Que coisa, hein? Balilson, vê se você. Muitos parabéns aí pelo grande patamar de sucesso conquistado. Tamo juntos, mano. E é isso aí. Bola pra frente. E você que chegou até aqui, olha, não te esqueça. Se inscreve aqui, tá bom? Deixa aqui a tua inscrição e teu like, gosto, joinha. Isso me ajuda pra caramba. Tamo juntos e até o próximo react.